nem que nós queira falar em espanhol, não nos sai bem. Porque nós falamos em portunhol, não vai nos sair bem. Igual falamos com um de lá de Montevideo, nem entende o que nós estamos dizendo. É estranho para mim falar no meu português natal, porque eu sempre falei somente com a minha família, nunca com outra pessoa. Posso falar bem ou posso falar mal, porque eu não sei falar bem. E, então, eu me dou a entender o que eu quero falar. E, eles dizem, aqueles são da fronteira. Eu sei que sou uruguaio, mas eu falo assim e vai dizer, bueno, agora eu nasci assim e vou morrer assim, como digo, bem assim. Quando chega alguém de fora, aí sim meio fica um pouquinho mais especificado e separado o dialeto, o sistema de falar. Mas nós aqui na região falamos todos assim, ó, que nós dizem os atrapalhados, às vezes lá para o sul do Uruguai, nós dizem como é os da fronteira, aí tem um dialeto que eles dizem, é esbajano, creio que é, porque falamos misturado aqui, algo nosso. E na minha família já nascemos já aprendendo a falar entreverado, falar o portunhol e o portunhol, o brasileiro e o uruguaio junto. Porque não é muito bem visto falar na escola, nem no liceu, nem tampouco na faculdade. Então acontece com muitos estudantes que chegam na escola, no liceu e vão falar com os professores e falam em portunhol. Os professores têm que estar falando, olha, aqui na sala ninguém fala espanhol, é sua língua materna. Eles pedem a vezes que nos largue qualquer coisa, diga qualquer palavra, e aí nós falemos e eles saem se rindo, tá? Eles gostam, eu para mim, a minha maneira de pensar, eles gostam de escutar como nos falemos. Eu digo que venho e aprendo, né? Porque é um dom para levar a mensagem para os outros, né? Porque a gente tem que saber. Às vezes, no tempo do liceu, que isso estou falando de anos atrás, se riam, ah, campanhola, porque estava falando e de vez em quando me saía alguma palavra assim, se riam. Mas eu não dava importância a mim, não me fazia nada isso. Ah, sos campanhola, che. E era campanhola porque eu estava falando no portunhol. Tá, não passa nada, deixava quieto, seguia falando. Quando vem gente em uruguaio, fala em uruguaio. Fala, algumas palavras são meio atravessadas, né? Aí em Montevideo, me chamavam a canária. Os tios me levavam. Havia uns gallegos. Eu não entendia muito o que eles falavam, tampouco. Me davam a mala impressão que me estavam chamando de canária, porque eu não sabia. Não, uma palavra, eu digo, palavra meia feia, canária, não sei. Mas me chamaram que talvez que eu não tinha valor nenhum. Você pensa que está é espanhol, só grudo espanhol. Se é, esse é outro idioma que não sei como se chama, toco a libanija igual. Me aperta e se cambia para outra. Não tem problema. Não me vejo falando em uruguaio. Não me vejo o dia a dia uruguaio. Não me vejo. Eu acho que eu sou assim. Isso já vem do pai, da mãe, do avô, da avó. Eu acho que já vem deles já. Não sei, eu acho que eu herdei isso deles. Eu acho que eu não vou falar bem sempre o uruguaio, não vou poder falar.
Assim, quando eu estive na capital, em Montevideo, passei umas experiências lá que, por exemplo, de ir na rua mandando um áudio e assim, falando bem pleno, né? Falando em portunhol com meus amigos. E as pessoas ficavam olhando estranho, como que fosse uma pessoa estrangeira. Mas eu sou daqui, né? Estava do interior. Ou quem sabia, ou quem conhece portunhol sabe que você é do interior, né? Só de escutar falando, dizendo, ah, você é de Ribeirão de Artigas. De onde tu é? Ah, porque você fala assim, você é do interior, né? Você não é da capital. Ou também de pessoas falar que o tono do portunhol é um tono grosseiro de falar. Tipo, na escola aí, eu também falava este idioma, não mais. Em espanhol, muito difícil. Eu saía, sabia as perguntas, sabia fazer assim, viste? Levantava a mão, mas tudo queriam me dizer que eu falasse em espanhol, viste? Mas eu não falava. Não falava e ficava quieto, não mais, na minha. Eu queria falar no meu idioma, não mais, viste? E tá, e a minha mãe, sim, né? Minha mãe fala em espanhol e coisa, e sempre ela queria. Bueno, queria falar tudo, quer falar em espanhol, e às vezes eu até ficava bravo, dizia, não, né, que tanto espanhol. Mas não, é português, não é tão pelado, viste? Como o meu pai, assim, falo com ele, com toda a gente aí, a gurizada, companheiro, tudo falam assim. Não sei, algo mais aí. Porque quando eles falam, às vezes as maestras corregem, até quando eles vêm e falam em portunhol. Por quê? Eu digo, mas eles falam em portunhol porque nas casas, na casa deles é o que ensinam para eles, né? Já não, e tem meninos que falam já direito o espanhol, porque, claro, já ensinam nas casas que eles têm que falar em espanhol. Mas também tem guris que, diante das maestras, eles falam portunhol. É comum que se riam, é comum que se burlem, é comum que notem, que percebam essa diferença, mas que atribuam a ela um caráter negativo. Meus filhos foram todos criados com o idioma nosso, o espanhol. Eles não falam, nenhum fala portunhol. E, sem embargo, eu e o meu marido, nós fomos criados falando portunhol e seguimos falando até hoje portunhol. E eles não falam, falam com nós, mas eles no espanhol. Nenhum deles fala o espanhol nosso, o nosso idioma. Depois que eu falei, sos brasileiro? Digo, não. Cresci na fronteira, mas não sou brasileiro. Diz que foi o eco de senhora, né? Da voz. E a maneira de acentuar algumas palavras. Por mais que você se esforce a falar o espanhol, se nota algo. Falo em portunhol porque meu amor por ti é feito de barro. Não posso recortar meu peito, adornar meu vento com florzita morta. Só sei amar com barro, com tripa tremendo de medo de morrer num salto,
con lengua retumbando de grito de que eu tô louco. Te falo isto porque vem de baixo. Vem do pé. De embaixo do pé. Da terra quente e macia de amor e lágrima que pisou minha abuela e meu pai e minha irmã. Deste amor te falo, com esta boca, cheia de sabiá voando e dormindo nas árvores do mato. Assim te digo, porque tenho flores nascendo para ti, no meio do barro seco. Estou agradecido por esta visita, vierem de longe, desconhecidos, pelo que podemos nos comunicar familiarmente. E sei que vai ficar uma lembrança para eles, que são mais jovens, bom, que é um conselho bíblico, ser bons ouvidores.